pessoal, eu sou a Maria e sejam bem-vindos a mais um dia da Semana da Maria. Já deu para ver? Já deu para ver que hoje é dia de receitas e para hoje eu trouxe-vos a receita de tarte de lima. É super deliciosa e fácil de fazer, para variar. Portanto, se vocês querem saber como fazer, é só continuarem a ver o vídeo. Vamos precisar de 2 pacotes de natas, meio pacote de bolachas digestivas e manteiga. Vamos precisar também de leite condensado e 5 limas, pessoal, não é? Tarte lima, limas. Ah, também vamos precisar de folhas de gelatina. Portanto, se vocês tiverem isto tudo, estão prontos para fazer tarte lima. Vamos começar pela parte mais chata, pessoal, que é as raspas de lima. Vamos pegar no ralador, pessoal, e vamos começar a raspar aqui um bocadinho de casca de lima. Não é preciso muito, é só um bocadinho, que é para depois enfeitarmos por cima. Portanto, pronto, vamos fazer até chegar. Estas limas estão super moles, não sei o que é que está a passar. Entretanto, pus assim o ralador, porque senão, Jesus, não me estava a dar jeito nenhum. Pronto, pessoal, acho que já está, porque isto é só mesmo poupa por cima, portanto, eu vou desmontar com cuidado e vou deitar aqui estas raspas todas. A melhor parte disto, pessoal, é que fica um cheirinho a lima. Ui! É assim, para quem não gosta de lima ou de limão, vocês não vão gostar desta tarte. Mas para quem adora, como eu, vai adorar. Vamos pôr isto aqui de lado, para depois enfeitar. Agora, vamos precisar de sumo de 5 limas, não é, pessoal? Portanto, eu já fiz as raspas, agora vou ter de fazer um bocadinho de sumo de lima que nós vamos precisar. Portanto, bora lá buscar o que é preciso. Vamos lá então, vou partir aqui as limas. Deixa eu fazer sumo de lima, a sério, pessoal. Estas coisas, a lima é tão, tão pequenina que Deus me livre. Mas pronto. Bora lá fazer sumo com esta lima super pequenina. Esta é a parte mais chata desta sobremesa, mas depois é super fácil. Já fiz o nosso sumo de lima, já está ali de lado e já está aqui um cheirinho bem bom. E agora vamos precisar de demolhar 4 folhas de gelatina. Portanto, vamos contar aqui. São mais ou menos 4. Para vos ser sincera, eu estou mais ou menos a inventar um bocado nesta receita, mas foi assim que eu a fiz, portanto eu acho que fica bem assim. Temos aqui as folhas. Vamos pôr aqui. E é só pôr com um bocadinho de água até eles ficarem bem molinhas. Portanto, vou pôr aqui um bocado de água. E vou deixar aqui até elas ficarem mais moles. Enquanto que vamos fazer outras coisas. Assim, aproveitamos o tempo. Ok. Enquanto está ali as folhas de gelatina, vamos agora bater aqui 2 pacotes de natas, ok? Natas frias, não se esqueçam, porque senão não dá para bater. Falo por experiência. Portanto, vamos deitar aqui. E agora já temos aqui as natas, temos de as bater. Vou pegar aqui na batedeira e bater até elas ficarem assim bem mais firmes. Ok, as natas já estão e agora a nossa gelatina também já deve estar. Vamos ver aqui. Está quase. Dá para ver que ela já está assim bem mais desfeitinha. Portanto, já está quase, quase no ponto. Agora o que nós vamos fazer é tirar o excesso de água da gelatina, ou seja, vamos apertá-la assim para tirar o excesso de água. E vamos pô-la num fervedor com um bocadinho de água que ainda temos. Deixamos lá no fervedor e pomos a ferver até ficar completamente líquida, ok? Pronto, dá para ver que a gelatina está aqui a ficar bem derretida. Já está líquida, portanto, já podemos tirar.
Então, já temos aqui a nossa gelatina bem líquida. Vocês conseguem ver daí. Portanto, vamos juntar aqui as natas. É o que vai fazer engrossar a nossa tarte de lima. Portanto, agora vamos bater mais um bocadinho. Deixa eu fazer assim, não é preciso bater. E agora vamos adicionar o leite condensado, pessoal. Que é a melhor parte. Ok, agora a colher, não é? Uma pessoa rapa sempre. Puxa, é muito bom. Meu Deus, leite condensado é vida. E não é light, é leite condensado normal. Que é assim que deve ser. Agora, vamos misturar aqui o leite condensado. Esta basicamente é a parte do meio da nossa tarte, não é? Assim, bem branquinha. Bem docinha. Isto não leva açúcar. O açúcar que leva é leite condensado. Vou mexer mais um bocadinho. Ok, isto já dá para ver que está bem mais consistente, que é aquilo que nós queremos. Vamos pôr isto aqui de lado e vamos agora fazer a base do nosso, da nossa tarte de lima. Na verdade, em forma de tarte ficaria melhor, mas eu não tenho, portanto vou fazer numa forma de cheesecake. E para a base, o que nós vamos precisar é daquele meio pacote de bolachas digestivas com 2 colheres de sopa de manteiga. E eu descobri que a Bimbi, pá, consegue triturar a bolacha e misturá-la com a manteiga, que é só a parte mais chata do cheesecake da tarte de lima. E eu odeio esta parte, eu descobri que a Bimbi consegue fazer isto, pessoal. Portanto, aqui está a nossa bolacha com manteiga, já toda trituradinha, já pronta para fazer a base. Oh, meu Deus, isto foi a melhor descoberta de sempre. Portanto, o que nós vamos fazer agora é despejá-la aqui. Assim. Despejar assim bem. Espalhar. E vamos fazer pressão com a base, que é para ela ficar aqui bem direitinha. Aqui está a base, super bonitinha. E agora é a parte mais fácil, que é deitar esta nossa mistura em cima da base. Eu já me ia esquecer, mas nós precisamos de juntar o sumo de lima. Já deitei ali um bocadinho. Mas não há mal, não há mal, vai correr tudo bem. Vamos juntar o sumo de lima aqui. E vamos mexer bem. Ok, pessoal, nós temos de juntar o sumo de lima aqui. E agora, vou mexer bem, que é para ganhar o sabor, não é? Agora sim, vamos pôr aqui em cima da nossa base. Já me esqueci de sumo de lima, meu Deus, como assim? Vamos despejar assim. Meu Deus, ok. Vocês estão a ver, fica assim esta base aqui. Depois nós só temos de a levar ao frigorífico, se vocês tiverem para aí 2 a 3 horinhas para ela ficar assim bem fresquinha, ou então levam ao congelador e até ela solidificar um bocado, ficar um bocadinho mais presa, e assim vocês já podem servir mais rápido, que é o que eu vou fazer neste momento, vou levá-la ao congelador, que é para vos conseguir mostrar o resultado final mais rápido. Agora vamos só provar, a ver se está aprovado. Que saborzinho bom a lima. Pronto, pessoal. Vou agora levar isto ao congelador, como vos disse, e já vos venho mostrar o resultado final desta nossa tarte de lima. Então, pessoal, já temos aqui a nossa tarte. Ficou mais ou menos meia hora no congelador. Acho que já deve estar bem. Vou agora desenformá-la. Pegar aqui só numa faca. Isto para desenformar é quase como um cheesecake. É graças. Foi? Será que foi? Uhul! Oh my God! Deixem-me pôr isto aqui. Vejam só esta beldade. Fogo. Incrível. Ai, já me apetece comer. Meu Deus, não. Não. Pronto, aqui está. Agora vamos pegar nestas raspas que nós fizemos no início, lembram-se? E vamos pôr assim um bocadinho por cima para ficar bonitinho, para dar a entender que é uma tarte de lima. Ah, super gira!
Adoro, vejam só. Aqui está, pessoal, a nossa tarte lima, super, super gira. Espero que vocês tenham gostado desta receita. Ela até é assim, bem simples. Se vocês experimentarem, eu quero saber o que é que vocês acharam, se é boa, se não, mas eu tenho quase certeza que vocês vão gostar. Se gostaram desta receita, não se esqueçam de partilhar e também de subscrever o meu canal e seguir nas minhas redes sociais, MS Maria Cunha para o Instagram e MS Maria Cunha para o Facebook. Espero muito que vocês tenham gostado de mais um dia de receitas da Semana da Maria. Um grande, grande beijinho e até ao próximo vídeo da Semana da Maria. Mua!